E já estamos. Já estamos online. Ok, então vou começar. Olá, boa tarde. O meu nome é Helena Silva, eu faço parte da campanha Gás é Andar para Trás. Esta campanha foi criada no final de 2019 por vários coletivos e organizações da sociedade civil que veem com gravidade e preocupação a continuação de investimento público e privado em projetos e em infraestruturas de gás fóssil. Destacam-se, claro, as concessões que o Estado português deu à empresa Australis Oil and Gas para procurar gás no subsolo nos concelhos de Leiria e da Batalha. Atualmente, a crise global provocada pela Covid-19 veio mudar o status quo, o que despoletou uma crise na indústria fóssil. Ao mesmo tempo, assistimos à possibilidade dessas mesmas indústrias serem resgatadas com financiamentos públicos. A pergunta impõe-se: por que reanimar uma indústria em queda, que não irá contribuir para uma recuperação económica sustentável e que, para cumprir as metas climáticas, terá de ser desativada nos próximos tempos? Não será esta crise dos combustíveis fósseis uma oportunidade para acelerar a transição energética? Para debatermos algumas destas ideias, temos connosco o Luís Fazendeiro, que falará mais tarde, e temos também connosco o Josep Nualart Corpas, espero ter dito bem o nome, que é investigador na área da energia e clima no Observatório da Dívida na Globalização, ODG. A sua apresentação irá abordar impactos e tendências no mercado do gás, resgates financeiros em empresas de fracking nos Estados Unidos da América e ainda o papel da indústria do gás na transição energética. No final destas duas apresentações, teremos algum tempo para perguntas daqueles que nos estão a seguir. José, quando quiseres, podes começar. ¿Se ve la presentación? ¿Sí? Sí, sí. Vale. Pues buena tarde, buenas tardes, boa tarde. Como ya me presento, muchas gracias primero de todo a la campaña Gas de Andar para Atrás por invitarme, ¿no?, a esta presentación, a este webinar. Y también a lo que ha dicho Elena, ya no haré una presentación muy corta. Como ha dicho, yo soy José Nualart Corpas, investigador en la temática de energía y clima del Observatorio del Deute en la Globalización. Y justamente en esta presentación, ¿no?, del webinar que hemos titulado COVID-19 como desencadenante de la crisis del petróleo, impactos y expectativas del mercado del gas a corto y largo plazo, pues intentaré analizar un poco cuál es el contexto, ¿no?, que ha dejado la COVID-19 en el mercado del petróleo, pero sobre todo en el del gas, y después ver cuál es actualmente el contexto en el que se está moviendo el mercado del gas y de los actores, y finalmente ver también cuál es su papel, ¿no?, en esta transición energética que ya se estaba planteando antes de la COVID-19. Pues empezando con ello, primero de todo decir, o sea, quería anunciar, ¿no?, pues cuáles han sido las causas de la crisis del petróleo derivada de la COVID-19. Y primero, pues me gustaría que miraseis, ¿no?, los dos gráficos que tengo a la derecha, donde lo que pretendo mostrar es cómo ha evolucionado el precio del petróleo en el último año. Y son los dos principales índices que se toman en cuenta, ¿no? El de arriba es el del mercado de Estados Unidos y el segundo es el Brent, que es más a nivel internacional. Entonces, las dos líneas que se muestran en el gráfico, la primera hace referencia, ¿no?, cuando se decretó el confinamiento
en China y el segundo es cuando ya llegó el confinamiento a Europa, ¿no? Y entonces podemos ver de que cómo las medidas derivadas de la COVID-19 han supuesto un impacto directo sobre el precio, ¿no? Pero para entrar un poco más en detalle, pues vamos a ver cuáles son las diferentes causas que han derivado sobre la caída del precio del petróleo. Pues la primera de todo, una reducción de la demanda del petróleo debido al confinamiento. Después, por tensiones geopolíticas que han existido entre diferentes países exportadores. En este caso, fue la disputa más grande fue entre Rusia y Arabia Saudí cuando la OPEP tenía que determinar reducción de extracción de crudo para poder ajustar la oferta a la demanda. Y esto lo que supuso, ¿no? Pues una sobreoferta de crudo en el mercado. Y que esto después también derivó en que se llenaran mucho más rápido los almacenes de petróleo que existen, y por lo tanto, esta limitación en el almacenamiento también supuso un problema. Y finalmente, una tercera es la especulación financiera, en el sentido de que es verdad que el mercado del petróleo consiste en la oferta y la demanda, pero existen también otros productos financieros que juegan un papel, ¿no?, en determinar cuál es el precio final, como por ejemplo son la comercialización a través de futuros del petróleo que tienen algunas empresas que no son de la propia industria, y por eso se dio un caso paradigmático en el 20 de abril, y es que el precio del petróleo estuvo a menos $40, y eso fue para el suministro, o sea, para los contratos que se tenían que llevar a cabo el siguiente, en el mes de mayo, y como no se podían colocar, ¿no?, toda la oferta que tenían las empresas, por lo tanto, se derivó en un precio negativo. Entonces, si vamos ya al mercado del gas, pues aquí lo que os muestro es la evolución desde el año 2001 hasta el año 2018 del precio en los diferentes mercados del gas que tienen más relevancia a nivel mundial. Yo quería que os fijarais en la línea roja, la línea lila y la línea naranja, que son el mercado de Estados Unidos, el mercado europeo y el mercado del sureste asiático, respectivamente. Entonces, lo que vemos en 2018 es que el mercado de Estados Unidos está sobre $3 por unidad de energía. El europeo está sobre los 8, y en el caso del sureste asiático está sobre los 9,5 o 10, ¿no? Y vemos que siempre ha existido, ¿no?, una correlación entre los precios de estos tres mercados. Entonces, ¿por qué es importante, ¿no?, tener en cuenta? ¿Por qué es importante tener en cuenta estos tres mercados? Porque el mercado norteamericano, a partir de hace un par o tres de años, ha empezado a exportar gas, ¿no?, y ahora mismo es un exportador neto. Por lo tanto, le interesa tener un precio bajo del gas para poder exportarlo a mercados más caros. Y después, y justamente los otros dos mercados, el europeo y el del sureste asiático, son principalmente importadores, ¿no? Y entonces estos márgenes siempre ayudaban, ¿no?, a la comercialización desde Estados Unidos hacia estos mercados. Si nos fijamos ahora en las tres imágenes que os he puesto abajo, es la evolución en el año 2020 de estos tres mercados, ¿no? A la izquierda el gas de Estados Unidos, en el medio el de Europa y a la derecha el del sureste asiático. Lo que estamos viendo es que los precios son mucho más bajos de los que se habían en 2018, ¿no? Estamos viendo de que el de Europa y el de sureste asiático ha disminuido 4 veces, mientras que el de Estados Unidos se ha reducido a la mitad. Pero teniendo en cuenta las proporciones, lo que nos damos cuenta es que realmente ahora mismo para los países exportadores tampoco sale tan rentable poder exportar el gas a los mercados que lo hacían habitualmente. Entonces, con todo ello, los impactos, ¿no?, que ha tenido en el mercado del gas, pues la COVID-19, pues principalmente es una caída de la demanda
que la Agencia Internacional de la Energía ha estimado en un 5% en este 2020. Este impacto ha sido a nivel global debido, ¿no?, a la expansión de la pandemia en los diferentes continentes. Y finalmente, una incertidumbre, ¿no?, en periodo de recuperación de la demanda, que ahora mismo la industria está, no sabe bien estimar si esta recuperación se producirá en los siguientes meses o ya nos tendremos que esperar en el 2021. Y finalmente, decir pues eso, ¿no?, que el gas ahora mismo está más barato a corto plazo, pero a largo plazo ahora mismo no se puede determinar exactamente qué es lo que va a pasar. Entonces, para entender un poco más, ¿no?, que cómo funcionan los mercados del gas, pues aquí tenemos, os muestro esta tabla, ¿no?, de que la realizó en su libro un compañero mío del Observatory y Alfons Pérez. Y principalmente aquí lo que se muestra es, podríamos decir, los dos polos opuestos, ¿no?, de este mercado. Tendríamos la modalidad clásica, ¿no?, que favorece mayormente a los países exportadores de gas, ¿no?, en los que consisten en contratos a largo plazo, entre 20 y 25 años, entre el país importador y el país exportador, y el precio que se tiene en cuenta es indexado al precio del petróleo, debido a que los mercados del gas están surgiendo más recientemente y antes pues se tomaba el petróleo como referencia. Después, las dos condicionalidades que son más relevantes de esta modalidad: la primera es la cláusula take or pay, es decir, o lo tomas o lo pagas, que lo que hace es que el importador está obligado a pagar por un volumen mínimo de gas, aunque finalmente no lo importe este gas, y así dando más seguridad al país exportador. Y después la cláusula de destino, que esta lo que hace es que la mayoría del gas se tiene que tener un destino predeterminado. Después, en el otro caso, tenemos la modalidad de mercado, o el spot market en inglés, que básicamente se caracteriza por contratos a corto plazo, ¿no?, y que estos están dentro de, o sea, se rigen en la lógica de mercado, ¿no?, y entonces estos están vinculados a la oferta y la demanda que existe en el propio mercado. Y contraponiendo las condicionalidades de la otra modalidad, pues existe la tolling free, que el país importador, en lugar de tener que pagar por un importe, por un volumen de gas mínimo, por lo que paga es por un servicio de capacidad, que se llama, pues lo podríamos identificar como un peaje, ¿no?, que tiene que pagar. Y la diferencia más grande es que es destino abierto, es decir, de que no tiene que tener un país o un puerto en concreto. Entonces, dicho esto, si tenemos en cuenta cuáles son las tendencias, ¿no?, actuales del mercado del gas a nivel global, pues lo que vemos es que lo que está tomando más relevancia ahora mismo es el mercado del gas natural licuado 3.0, ¿no? Y se caracteriza principalmente porque el mercado del gas natural licuado está en alza, ¿no? Tuvo un crecimiento del 13% en 2018. También por la destrucción, ¿no?, de las dinámicas tradicionales, es decir, de que se está pasando más hacia la modalidad spot market en lugar de la modalidad más clásica, por lo tanto dando más peso o más importancia a los países importadores, debido a la pues a que han surgido, ¿no?, nuevos mercados y acuerdos, sobre todo, ¿no?, en Asia, y ahora mismo se están creando muchos en Pakistán y en Bangladesh. Y después porque se están creando también nuevos nichos de negocio, en el sentido de que ya no se está viendo solamente el gas natural licuado como fuente de energía, sino también de que sea para reemplazar el diésel como combustible de los barcos.
Entonces, el hecho de que ahora estemos en un mercado del GNL 3.0 cobra mucha relevancia porque en los próximos 4 o 5 años lo que se producirá es la renegociación de contratos de GNL que suponen aproximadamente un tercio del mercado y por lo tanto es una posibilidad de que justamente el spot market asuma aún más importancia. Y finalmente también tener en cuenta cuál es, teniendo en cuenta el contexto que ha generado la COVID-19, cuál es la perspectiva de la industria a corto plazo, ¿no? Pues primero de todo, existe una incertidumbre de si el mercado, de que si se podría sobrevivir con un mercado del petróleo a $20 el barril, que es la dinámica que hubo en los meses de marzo, abril y principios de mayo. Después, que los principales problemas que tienen las empresas energéticas es la falta de efectivo y de liquidez para hacer frente a las deudas. Y después, asegurar el funcionamiento de toda la cadena de suministro. Esto cobra mucha importancia si nos centramos perdón, en el spot market debido Esto cobra importancia en el spot market porque en los contratos lo que se hace es que existen unas cláusulas para garantizar. Ay, perdón. Unas cláusulas para garantizar, ¿no?, de que las empresas importadoras, las empresas comercializadoras que están interesadas en importar gas, tienen que hacer inversiones, ¿no?, en las infraestructuras para que no sea el exportador únicamente el que asuma este riesgo de que construya la infraestructura y después no tenga ningún uso. Y esto lo que hemos podido ver en los meses de marzo y abril es que debido a la COVID-19, lo que ha pasado es que han habido dos plantas de liquefacción que han sido canceladas sus proyectos porque los inversores han renunciado y después 9 proyectos más, básicamente en Estados Unidos, Canadá y Australia, lo que han hecho es posponer la puesta en marcha de estos proyectos debido a que ahora mismo no ven claro de tirar adelante estos proyectos. Entonces, si vamos ya a cuáles son los actores principales en el mercado del gas natural licuado, pues lo que se identifica desde la industria son dos mercados potenciales. Uno es el asiático y el otro es el africano. En el caso de Asia, le dan mucha relevancia al papel que puede jugar la India, ¿no?, debido a la transición del coal to gas y también por la implementación de mini regasificadoras de gas natural licuado que se pueden implantar en los ríos o en lugares de acceso más interior y no reservarse únicamente en las que están en la costa. Y en el caso de África, lo que se ve de potencial es que hay de poder expandir más consumo de gas y también debido a al rol que pueden jugar ciertos países en la importación y exportación de este combustible fósil. En el caso de la exportación, pues los dos que se han apuntado con mayor importancia son Mozambique y Tanzania. Entonces, el reto principal, ¿no?, que se asume desde la industria es evitar de que existan los stranded assets, ¿no?, estas infraestructuras infrautilizadas que al final supongan no supongan la rentabilidad que se había estimado inicialmente. Y después, el actor principal, ¿no?, que a nivel de exportación y que está asumiendo y que está asumiendo un papel más importante en los últimos años es Estados Unidos, debido a que es el primer extractor de gas de fracking a nivel mundial, ¿no?
ha extraído entre 2005 y 2018 el 89% de este combustible fósil de gas y también es el tercer exportador de GNL en 2018 por detrás de Qatar y de Rusia. Y finalmente, debido a la gran capacidad que tiene Qatar y el crecimiento también que podría experimentar Rusia en la exportación de gas, el papel que podría asumir Estados Unidos es principalmente en el spot market y en el just in time, ¿no? Esta parte de flexibilización de atender la demanda más puntual, y esto es debido a que, y si recogemos algunos números, pues importante destacar de que en 2018 tuvo un crecimiento de exportación del 65% y en la última década el crecimiento anual de exportación es aproximadamente del 30%. Entonces, si nos vamos ya a la parte financiera, ¿no?, de cómo se ha llevado a cabo el progreso, ¿no?, de las empresas de fracking de Estados Unidos, es porque siempre han contado, ¿no?, con una gran parte de subsidios por parte de la administración. Si ahora nos fijamos en el plan de rescate, ¿no?, que elaboró la Reserva Federal de Estados Unidos, pues vemos que este fondo se creó en el 23 de marzo de este año y tenía un monto total de 2,2 billones y de los cuales 750 mil millones iban reservados para empresas. Y un dato importante a tener en cuenta es que la entidad que se determinó para gestionar estas inversiones tenía que ser BlackRock, que es el mayor inversor en combustibles fósiles a nivel mundial. Después, en el 9 de abril, lo que se hizo es publicar, ¿no?, cuáles eran las condiciones para poder beneficiarse de este fondo, y debido a estas, pues no permitía de que la industria fósil fuera elegible para poder optar a este rescate. Debido, ¿no?, a las acciones que impartieron más de 130 lobbies de la industria fósil en Estados Unidos, lo que permitieron es cambiar estas condiciones para que fueran más laxas y, por lo tanto, permitir de que las empresas de la industria fósil fueran elegibles para poder llevar a cabo este rescate. Y ya para acabar de rizar el rizo, lo que se hizo por parte de la administración es la desregularización, ¿no?, de leyes y normativas, que consistían principalmente en la eliminación temporal, ¿no?, de la protección del medio ambiente y de la salud, y después la reducción de medidas en la normativa de seguridades de gasoductos, humedales y arroyos, ¿no? Siguiendo, pues esto lo que supone es que 90 empresas de la industria fósil de Estados Unidos, ¿no?, ahora tienen posibilidad de ser rescatadas. Entre ellas tenemos a ExxonMobil y a Chevron, y que el monto de rescate para cada empresa fósil al principio se estableció de que tenía que ser 150 millones de euros y ahora se ha pasado a 200 millones y existe la posibilidad de que este se aumente hasta los 250 millones de euros. Y solamente como dato interesante de que los subsidios anuales de la industria fósil por parte de Estados Unidos pues son casi unos 650 mil millones de euros. Y ya si pasamos al papel que tiene que jugar la industria gasística en la transición energética, primero de todo decir que el objetivo principal es incentivar el coal to gas, perdón, vale, sí, entiendo, sé que llevo 20 minutos, en 2 o 3 minutos ya termino, me queda esto de las conclusiones. Este es el objetivo principal y los principales retos, ¿no?, con los que se ve la industria gasística para poder formar parte de la transición energética es que existan cambios estructurales a nivel institucional, es decir, de que se aprueben leyes
leyes que regulen, ¿no?, la calidad del aire y decisiones gubernamentales que puedan afectar, ¿no?, a establecer un precio del carbono. Después también por la limitada disponibilidad, ¿no?, de este combustible fósil y también distribuida a lo largo de la geografía mundial. También el desarrollo del blue hydrogen. También de que ahora mismo pues ya tiene el desarrollo de esta industria tiene un coste mayor que las renovables. También la rentabilidad en el transporte en barco. Y finalmente, de que ahora mismo en el mundo financiero empieza a haber un menor interés por estas infraestructuras. Y dos casos muy, muy importantes son el de North Bank y JP Morgan Chase. En el caso de North Bank es el banco, es el principal fondo de inversión público de Noruega, que lo que hizo es una lista negra con las cuatro empresas fósiles canadienses, diciendo de que no iba a invertir más dinero en ellas. Y en el caso de JP Morgan Chase, casi el 50% de los accionistas, en la última junta de accionistas, determinaron de que el plan de negocio para los próximos años de JP Morgan Chase tenía que ser alineado con el Acuerdo de París. Entonces, dicho todo esto, a modo de conclusiones, pues destacar, ¿no?, el papel que existe, ¿no?, en la especulación financiera en el mercado del petróleo y de cómo esta pues ha supuesto de que se haya visto por primera vez un precio negativo de este combustible fósil. Después también destacar, ¿no?, de que existirá gas más barato a corto plazo, pero también se tendrá que ver cuáles son las dinámicas que existen en los mercados y la incertidumbre sobre cómo esto va a evolucionar a largo plazo. Después, de cómo las tendencias actuales del mercado del gas natural licuado ha supuesto la destrucción de las dinámicas tradicionales del mercado del gas, yendo hacia un spot market, y tener en cuenta de cómo esto se reconfigurará teniendo en cuenta la renegociación de contratos de gas natural licuado en los próximos 5 años, la importancia, ¿no?, de Estados Unidos en el mercado mundial del gas natural licuado y cómo las modificaciones en el fondo de rescate de la Reserva Federal ha permitido que al final la industria fósil pueda ser rescatada, y finalmente tener muy en presente, ¿no?, cuál es el papel que va a jugar la industria gasística en la transición energética, donde se va a focalizar, ¿no?, en esta transición del coal to gas, y también cómo intenta volver a recuperar, ¿no?, esta confianza del mundo financiero para poder seguir operando. Pues muchas gracias, mucho, mucho obrigado. Muito obrigada, José, pela tua apresentação. Muito obrigada. Agora vamos ouvir o Luís Fazendeiro. Tenho aqui um pequeno resumo para ler. O Luís é um físico e também um ativista na Climáximo e no movimento do Centro contra a Exploração de Gás. Atualmente é investigador na área de alterações climáticas e políticas de desenvolvimento sustentável. O Luís irá abordar questões do gás em Portugal nas suas várias vertentes e ainda perspectivas pós-Covid-19, e também vai falar-nos do Green New Deal da União Europeia. Ok? Luís, quando quiseres. Olá, obrigado, Helena. Então vou tentar partilhar o ecrã, a ver se funciona. É possível adaptar, não é? Pronto, obrigado então, Helena, por esta introdução, e obrigado também ao Giuseppe pela excelente apresentação. Portanto, ele focou-se um bocadinho mais nos mercados, eu vou falar um bocadinho mais na situação de Portugal e algumas dinâmicas que estamos a observar agora, assim, pós-crise. Portanto, como a Helena já mencionou, a ideia é falar um bocadinho das emissões de gases de efeito de estufa em Portugal e depois também do gás, sobretudo, né? Portanto, porque a campanha chama-se mesmo Gás em Dar para Trás. Depois temos o risco da exploração de gás na zona centro, através da empresa Australis Oil & Gas. Temos também um terminal de LNG, como o Josep disse, em Sines. E pronto, e o hidrogênio que está agora a ser discutido. E vamos ver se dá para falar disto tudo.
Portanto, começando assim só pelas emissões em Portugal, portanto, gases de efeito de estufa, nós temos este gráfico da Agência Portuguesa do Ambiente, portanto, todos os anos renova os seus dados. E basicamente o que vemos aqui é o perfil das emissões entre 1990 e 2018. Portanto, isto tem sempre cerca de 2 anos de atraso. E vemos, por exemplo, a diferença entre a linha azul e a verde, é que no caso da verde estamos também a contabilizar com a absorção das florestas de oxicarbono, sobretudo. E também o que vemos é que quando temos anos de incêndios mesmo muito, muito, muito grandes, como aconteceu, por exemplo, em 2003, 2005 e agora em 2017, que é ali aquele bico mesmo muito acentuado, portanto, que é que a floresta portuguesa se torna um emissor líquido de carbono. E, finalmente, temos também outra coisa interessante, que é nos últimos anos, aliás, desculpem, perto de quase 20% de todas as emissões em Portugal provinham apenas de duas centrais a carvão, portanto, que é a Sines e o Pego. Essas centrais estão agora num processo de começar a fechar e, como o Josep mencionou também, em relação à Ásia, portanto, Portugal neste momento está a fazer uma espécie de transição, em parte também, do carvão para o gás. Não só isso, mas também em boa parte, portanto, no sistema produtor elétrico. Em termos da energia primária, portanto, consumida em Portugal, se nós vimos agora aqui também a comparação entre 1990 e 2018, a grande, grande mudança foi sobretudo a introdução do gás, portanto, no final da década de 90. Portanto, toda esta fatia azul que nós vemos aqui no gráfico de rodinhas, portanto, o que era tudo exclusivamente petróleo, portanto, tivemos aqui uma introdução do gás natural que cortou grande parte da fatia do petróleo. Em relação às renováveis, as pessoas podem se perguntar, portanto, como é que instalando tanta eólica e algum solar, etc., como é que a fatia das renováveis não aumenta mais? Mas, portanto, nós estamos muito dependentes também das hídricas, sobretudo, portanto, basta haver um ano de mais seca em que a percentagem de renováveis na energia primária, portanto, cai logo mesmo muito. E depois temos também aqui uma lista das unidades industriais mais poluentes, e só para percebermos também onde é que aqui o carvão e o gás entram. Portanto, em 2018 e 2017, no top, as duas mais que emitiam mais gases de efeito de estufa, portanto, era a central de Sines e a central do Pego, ambas centrais termoelétricas e ambas central a carvão. Depois temos também aqui no top 10 duas refinarias da Galp, portanto, em Sines e Matosinhos, que a maior parte das pessoas em Portugal já terá ouvido falar. Temos três unidades a gás, portanto, aqui em 2018, em quarto, sétimo e décimo lugar, portanto, de várias empresas, e depois temos também três cimenteiras. Mas, portanto, tudo isto para dizer que se o carvão realmente for terminar, como é agora esperado, portanto, eu penso que o Pego em 21 e depois Sines em 23, portanto, as centrais de gás também começarão a ser dos maiores emissores do país. E também, portanto, para explicar um bocadinho melhor, portanto, esta aposta do gás natural em Portugal, que é uma coisa relativamente recente, tem pouco mais de 20 anos, portanto, isto precisou de um enorme apoio do governo, nomeadamente de políticas públicas, no sentido de fomentar o consumo. Portanto, o consumo, se virem aqui na primeira década deste século, o consumo aumentou praticamente todos os anos, até 2010, e portanto, nós fomos aumentando também a nossa rede de gasodutos, fomos aumentando o número de ligações, portanto, sempre numa ótica de aumentar o consumo. Depois, entretanto, tivemos aqui a crise económica, que afetou Portugal portanto, mais a sério, sobretudo aí a partir de 2010, 2011, temos esta queda. E mal a retoma começa, não é? Como se pode ver, sobretudo a partir de 2015, automaticamente o consumo de gás começa a aumentar também. E, portanto, isto aqui o que interessa dizer é que isto foi uma aposta de vários governos, tanto de centro-direita como de centro-esquerda, portanto, de incentivar o consumo do gás. E qual é também a justificação deles? Portanto, é que o gás tem menos emissões de dióxido de carbono em termos diretos, isto tem que ser sempre sublinhado. Quando nós queimamos gás, há ligeiramente uma emissão de dióxido de carbono menor. E depois temos um enorme volume de emissões que simplesmente são escondidas. Portanto, essas emissões ou estão nos países de origem onde o gás é produzido, ou estão no próprio processo de transporte do gás, mas não tanto no país consumidor final, que neste caso aqui, por exemplo, é Portugal. Portanto, isto permite também baixar um bocadinho artificialmente as nossas emissões e exportá-las para outros países, que é o que a União Europeia tem feito também em grande parte. Para vermos agora, esta imagem não está tão nítida, mas só para se perceber onde é que o gás também é consumido. Portanto, o que nós podemos ver aqui é que, se olharem para as duas primeiras barras, portanto, aqui mais em cima, portanto, todo o consumo comercial, portanto, lojas, empresas, etc., todo o consumo residencial juntos são menores do que depois o setor industrial. E depois temos então aqui embaixo as centrais termoelétricas,
e temos também uma série de empresas que utilizam o gás naturalmente também, que por vezes têm mesmo pequenas centrais térmicas para produzir energia e calor para certos processos industriais. Portanto, tudo isto para dizer que o nosso consumo residencial, portanto, aquilo que nós podemos fazer enquanto cidadãos em termos de reduzir os nossos consumos, é muito limitado, porque não é aí que está a maior parte do consumo de gás no país. Agora, uma pergunta também que vale a pena ter em conta é de onde é que vem o gás que nós consumimos aqui em Portugal. Portanto, nós temos aqui a rede de gasodutos do país, que está basicamente quase toda na costa, portanto, de norte a sul. Temos aqui em baixo, não sei se conseguem ver, mas temos o Porto de Sines, então, que é um terminal de gás natural liquidificado, e é aí que entra uma boa parte do gás. E depois temos aqui uma ligação com a Espanha, que entra em Campo Maior, e por sua vez esta ligação, portanto, vai ter ao sul de Espanha, e com ligação a Marrocos, e de Marrocos, depois é a Argélia. Portanto, todo o gás que entra aqui neste gasoduto, portanto, via Espanha, vem da Argélia. Portanto, isto só foi criado no final dos anos 90, e portanto houve uma grande aposta de aumentar o consumo nacional, de maneira a justificar estes investimentos, que muito parte deles foram feitos também com dinheiros públicos. Depois havia aqui um outro gasoduto no norte, que parece que terá caído. E, pronto, e agora outra coisa aqui, portanto, aqui na zona centro, portanto, que é onde a Helena também mencionou que há o risco ainda de exploração de gás, nós temos aqui um ponto onde os dois principais gasodutos se cruzam. Portanto, e é aqui realmente que a Australis Oran Gas tem as suas concessões. E temos agora também aqui o Carriço, que é a maior central de armazenamento do país. Portanto, é onde se pode armazenar o gás quando há excesso dele na rede. Portanto, só para falar muito rapidamente da Austrália, portanto, isto aqui é um mapa do Google Maps, portanto, da zona centro, portanto, não sei se conseguem ver, mas temos aqui, por exemplo, Marinha Grande, Nazaré, São Martinho, Alcobaça, e estes quadrados coloridos são pequenas partes do contrato da Australis Oil & Gas, portanto, que foi assinado em 2015 e cuja área total é cerca de 2.500 km². Para Portugal, que é um país relativamente pequeno, portanto, muito mais pequeno do que Espanha, já é uma percentagem considerável. Portanto, todos estes conselhos aqui são afetados e há mais alguns aqui que eu ainda não incluí. Só para dar também uma ideia do que é que aconteceu no passado. Portanto, em 2015 nós tínhamos 15 contratos assinados e ativos, 11 no mar e 4 em terra, portanto, tudo isto no território português, portanto, em terra e no mar. Ainda havia mais outros 3 que estavam a ser negociados com o governo de então. Portanto, 2 aqui no mar e 1 em terra. E, portanto, devido a campanhas com uma linha vermelha e devido ao Climax e toda uma série e a plataforma Algarve Líquido de Petróleo e uma enorme pressão popular, portanto, estes contratos foram caindo. E hoje em dia, em 2020, nós temos aqui esta situação que é muito mais agradável para nós, em que temos apenas estes 2 contratos de exploração de hidrocarbonetos no território português. Portanto, a empresa Australia Oil and Gas, não sei se o José depois quer dizer alguma coisa sobre isto, mas tem também interesses nos Estados Unidos. Portanto, é uma empresa que, nomeadamente, faz flutuação hidráulica no xisto norte-americano, que eles chamam Shale Gas, e que provavelmente poderá ser um bocadinho afetada agora com esta crise dos preços. E pronto, e aceitaram realmente aqui estes contratos em Portugal, porque as condições eram boas demais para recusar, como eles disseram e como outras empresas também disseram. O que se estima que poderá haver aqui, e vocês veem agora aqui, esta realmente esta zona, no retângulo verde e cor-de-rosa, é onde os dois gasodutos se cruzam. Portanto, seria muito possível para a empresa extrair aqui gás e depois injetá-lo na rede, né? Depois do injeto de processamento. E basicamente o que eles dizem é que estimam que as reservas que lá existam sejam suficientes para abastecer o consumo atual de Portugal por um período de cerca de 2 anos, portanto, o consumo total. E, portanto, isto eu já disse, e novamente também os royalties que eles vão pagar seriam baixíssimos. Portanto, tanto o governo português como a região da zona centro e receber quase praticamente nada com esta atividade económica. E há ainda a possibilidade também de fratação hidráulica, portanto, também a parte das pessoas que estão a ver isto, provavelmente já ouviram falar nisto, mas isto é uma imagem do contrato, onde se diz que a empresa pode fazer um pedido e se o pedido não tiver resposta num prazo útil, 30 dias, o pedido é considerado como aprovado. Portanto, isto está dito explicitamente no contrato que fraturação hidráulica é uma das possibilidades. Finalmente, agora em Sines, só para concluir aqui o retrato do gás em Portugal, portanto, tivemos então a inauguração deste terminal de gás dito natural liquidificado, que não é nada mais do que gás fóssil, não é como vocês saberão, e constituído cerca de 90% por metano. Portanto, isto era considerado essencial para o país, para garantir a segurança energética. Portanto,
O discurso oficial naquela altura era que Portugal não podia estar dependente de um único país, neste caso a Algéria, e precisava diversificar as suas fontes. E como o José também mencionou um bocadinho, esta promessa do gás liquidificado, no fundo o que faz é dar uma grande liberdade às empresas e aos comercializadores de comprar em países diferentes, de vender em países diferentes, e temos estes barcos, por exemplo, agora no auge, quando os preços caíram muito, nós temos toda uma série de barcos, tanto de petróleo como agora de gás também, assim como navegar o globo à espera de portos onde pudessem entrar e onde o preço tivesse mal para vender. Portanto, sim, já recebeu muito mais de 500 cargas destas, e mais importante agora, sobretudo para os ativistas, é que existe um plano, portanto, anunciado, para duplicar a capacidade do terminal até nos próximos cerca de 4 anos. Portanto, isto foi anunciado antes da crise do Covid, mas até agora, portanto, é o plano que continua na mesa e nada foi alterado em relação a isto. Finalmente, eu tirei também alguns valores daqui do relatório do Alfonso Pérez e da ODG, que o José mencionou. E tudo isto, portanto, eu não vou entrar muito rapidamente nos números, isto é uma adaptação, mas o que nós temos aqui é vários destinos de gás que neste caso, iam para o Porto de Barcelona e os valores são para aí, mas todos estes países também vendem gás para Portugal e são os nossos principais fornecedores de gás liquidificado. E aquilo que vale a pena reter aqui é que a maior parte das emissões nesta atividade acontecem na fase da exploração e na fase do transporte, portanto, como disse antes. Portanto, quando nós depois queimamos o gás, por exemplo, seja em Portugal ou seja em Espanha, as emissões vão ser muito menores do que todas as emissões, que é o que vocês veem aqui nestas três colunas a vermelho. As emissões domésticas vão ser menores do que as do país de origem e do que aquelas que se perdem, por exemplo, no transporte e no próprio processo de liquidificação. Portanto, mais uma vez, isto é só uma forma de contabilidade e de exportar emissões para outros países, que não é obviamente o que nós queremos fazer. E agora, portanto, nós temos uma série de pacotes a serem anunciados. Portanto, a semana passada foi anunciada uma estratégia nacional para o hidrogênio, nacional, portanto, portuguesa, que está em consulta pública. Portanto, vocês podem seguir aqui este link e inscrever-se e perceber o que é que lá está dito. Portanto, só para tentar ser muito claro, portanto, o hidrogênio não é uma coisa má por si própria, portanto, é até algo que pode desempenhar um papel muito importante na descarbonização. Agora, é muito importante perceber a forma como ele for utilizado. E, por exemplo, o que está neste momento em cima da mesa, um dos maiores investimentos vai ser em Sines. Isto não é por acaso, portanto, era precisamente onde estava a central termoelétrica de carvão, que está no processo de encerrar, entretanto, e é também onde está o porto de gás liquidificado. Portanto, é um posicionamento estratégico. Mas o plano atual, portanto, é fazer um enorme parque eólico na região de Sines. E com a energia produzida através desse solar fotovoltaico, portanto, que se pode dizer então que é renovável e que é verde, produzir hidrogênio esse que depois será quase exclusivamente para exportação, e nomeadamente para vender para o norte da Europa, e parece que há empresas na Holanda que estão muito interessadas nisto. Ora, isto não é tão mau por si, como a exploração de novas reservas de combustíveis fósseis, mas não é também a lógica em que o hidrogênio deve funcionar. Portanto, o hidrogênio faz sentido, sobretudo aqui na União Europeia, é quando nós temos muita eletricidade renovável a ser produzida em excesso e nas horas de pico nós podemos utilizar então alguma dessa energia que não seja necessária para produzir algum hidrogênio e é quase uma forma também de armazenar energia. Esse hidrogênio pode ser depois utilizado, por exemplo, no transporte pesado, nos transportes públicos e é uma forma de utilizar de forma útil essa eletricidade. Portanto, não é exatamente o que está aqui a ser sugerido. Portanto, isto é uma coisa que nós temos atenção também. Outra coisa que o ministro anunciou semana passada, portanto, o nosso ministro do Ambiente, é que nós temos uma empresa em Portugal que fabrica autocarros a hidrogênio, portanto, que são ótimas notícias, portanto, isto é uma boa atividade, e que algum desse hidrogênio podia ser então utilizado nos autocarros, uma vez mais, ótimas notícias. O que já não é tão boa notícia é que ele diz que os lares portugueses têm capacidade para ter cerca de 3% do seu gás substituído por hidrogênio. Portanto, e agora aqui entramos então nas empresas de gás. Portanto, aquilo que nós suspeitamos e que começa cada vez mais a confirmar-se é que as empresas de petróleo e de gás, mas sobretudo com o gás, uma vez que começam a perceber que o gás dito natural por si só já não serve como bandeira da sustentabilidade e das energias renováveis, vão agora começar a injetar um bocadinho de hidrogênio na rede. Portanto, se virem aqui, isto seria 97% de gás
quase exclusivamente metano, e 3% de hidrogênio na rede de gás. Isto tem pouco ou nada a ver com descarbonização. Portanto, é quase um truque de contabilidade, novamente, para se dizer que estamos a fazer uma coisa comparável. Onde o hidrogênio também poderá ter um papel um bocadinho melhor é depois em alguma indústria pesada, portanto, na metalúrgica, etc. Onde a eletricidade nem sempre é uma boa opção. E, finalmente, também esta notícia aqui, portanto, em relação ao hidrogênio, que é as empresas de gás, portanto, a dizer com muito orgulho, portanto, isto aqui num contexto nacional português, mas já é uma dinâmica que nós estamos a ver também um pouco pela União Europeia, as empresas de gás estão a dizer com muito orgulho que elas é que vão desenvolver o hidrogênio, portanto, não vão ser as elétricas. E, uma vez mais, isto contraria toda a lógica do que deveria ser o hidrogênio dito verde, em que é utilizado quando há um excesso de eletricidade renovável e como uma forma de armazenamento, não como um fim em si próprio, como muitas destas empresas provavelmente vão utilizar. E depois utilizar também como argumento que não só nós precisamos de manter a infraestrutura de gás que temos atual, mas provavelmente expandi-la ainda mais, que é uma coisa que não podemos deixar de todo que aconteça. E, finalmente, temos também aqui a União Europeia, portanto, a dizer o que é que pensa sobre isto. Portanto, a semana passada saíram alguns detalhes sobre o que é que vai estar neste pacote de recuperação, né, o Recovery Package europeu. Há realmente algum dinheiro para energias renováveis, mas, portanto, tudo indica que é muito, muito, muito inferior àquilo que seria necessário. Portanto, só para dar uma ideia, eles estão a falar aqui em financiar cerca de 15 gigawatts de novas renováveis, sobretudo eólica e solar fotovoltaico. Só que em 2 anos. Portanto, e isto tendo em conta que, por exemplo, em 2018, essa quantidade de capacidade de produção de eletricidade foi instalada na União Europeia, só na energia eólica. Portanto, em 2017 tivemos esse valor, portanto, 15 gigawatts de eólica e mais cerca de 8 gigawatts de solar. Portanto, o que nos parece estar aqui a ser dito é que nós vamos investir nas renováveis, mas, na verdade, vai ser investido muito menos do que aconteceu no passado. E para onde é que vai, então, boa parte deste dinheiro também? Vai, sobretudo, em grande parte também para financiar a produção de veículos elétricos e inclusive, também a sua compra por parte dos consumidores. Estão-se a falar de cerca de 20 mil milhões de euros em subsídios e alguns benefícios. Novamente, os carros elétricos, portanto, podem ter um papel a contribuir na descarbonização, mas neste contexto e da maneira do que está a ser feito, portanto, o que isto parece é simplesmente uma forma de salvar a indústria de produção automóvel, sobretudo a francesa e a alemã, como nós sabemos muito bem. E depois temos novamente tanto mais dinheiro para o hidrogênio, poderá ser por aquilo que se consegue perceber neste momento, poderá ser uma forma de resgatar as empresas de gás. E pronto, em termos de Portugal agora, só o que é que aconteceu então, depois destes meses de confinamento, e portanto, nós tivemos aqui 2 meses, sobretudo março e abril, em que a atividade económica caiu a pique e grande parte parou. E o que se viu é que aqui, se olharem aqui para a parte de cima, portanto, isto são dados recentes da Entidade Nacional para o Setor Energético, e podem consultar também aqui embaixo no link. Portanto, o consumo de gasolina no mês de abril caiu mais de 60% em relação ao período homólogo de 2019. E se olharmos, por exemplo, aqui embaixo, para esta parte também aqui embaixo, portanto, o que eles chamam de consumo de jet, isto é basicamente o setor da aviação. E esse caiu mais de 90%. Portanto, a aviação esteve praticamente parada e é aqui também que vai uma boa parte de consumo de gasóleo, que depois é processado para combustível dos aviões, basicamente. Finalmente, a eletricidade, por exemplo, só para nós temos uma noção, caiu um bocadinho em abril, cerca de 12%, não é uma grande variação, enquanto o gás natural cai 26%, muito mais. Ou seja, portanto, enquanto houve este confinamento, em que uma boa parte das pessoas estiveram em casa, em teletrabalho, embora não todas, obviamente, o consumo de eletricidade não cai assim tanto, até porque há muitas pessoas a consumi-lo nas suas casas. O do gás, como tem a ver então com empresas e atividade industrial, é que já cai um bocadinho mais, e o da gasolina, como nós sabemos, caiu muito mais a pico. E, portanto, agora a expectativa parece ser retomar a situação pré-Covid o mais rapidamente possível e ajudar também as empresas, portanto, a voltar ao nível que estavam antes. Sendo que nós não queremos todo que empresas petrolíferas ou empresas que trabalham na área do gás voltem ao nível que estavam antes disto acontecer, não é? Finalmente, portanto, é mesmo o último slide. A Galp, que é a nossa maior empresa nacional e é também a maior empresa de gás e petróleo em Portugal, anunciou em Londres, em fevereiro, portanto, ainda antes da pandemia estourar, a sua intenção de duplicar a produção de gás e petróleo nesta década
E como o Josep também referiu, portanto, um dos países em que eles estão mais investidos é precisamente Moçambique, que o Josep referiu como um dos grandes mercados em expansão a nível mundial. Portanto, a Galp está em Angola, está no Brasil, também com uma grande presença, e está a investir também muito dinheiro em Moçambique. E, só que, entretanto, com esta história da pandemia e do confinamento, portanto, as ações da Galp chegaram a cair quase 50%. Portanto, no mês de março, se virem aqui este gráfico da parte de cima, em relação ao fevereiro. E, portanto, adivinha-se aqui a possibilidade de dificuldades no futuro. E, finalmente, deixava só o convite, bom, para quem nos estiver a ouvir, se no dia 6 de junho se puderem passar pela Alameda, em Lisboa, então nós vamos ter uma manifestação em que a campanha do Gás em Andar para Trás também está a seguir, onde, basicamente, o slogan é resgatar o futuro, portanto, o futuro em termos da justiça climática e de uma redução drástica das emissões de gases de efeito de estufa e não o lucro das grandes empresas e das corporações. E pronto, era só isto. Acabo então aqui. Obrigado, Helena, pela atenção e pelo tempo. Acho que estiquei um bocadinho. Não, demoraste mesmo 20 minutos. Portanto, muito obrigada, Luís. Neste momento, estamos a ver se temos perguntas do público e até agora acho que ainda não há perguntas. Eu deixava-vos uma pergunta que é o que vocês pensam que vai acontecer nos próximos tempos? Pronto, os indícios não são muito interessantes, não é? Com estas quantidades astronómicas de dinheiro para o resgate, mas o que é que vocês pensam sobre isso? O que vai acontecer nos próximos tempos? Para mim, na pergunta? Era para os dois. Quem quiser responder, obrigada. Talvez o José primeiro e depois eu digo. Vale, te refieres al mercado del gas en concreto, al mercado, al sector energético en general, digo, no sé. Estava a falar. Desculpa, estava mais a falar das empresas de combustíveis fósseis. Se quiseres especificar o gás, agradeço. Vale, sobre esto, justamente con el ODS, con las compañeras de ODS, lo que estamos haciendo ahora es analizar un poco cuáles son las empresas, ¿no?, que están pudiendo acceder a los rescates que están llevando a cabo los grandes bancos públicos, ¿no? Por ejemplo, en el caso del Estado español estamos viendo el ICO, ¿no?, que es el Instituto de Crédito Oficial, y después también estamos viendo el Banco Central Europeo y el Banco Europeo de Inversiones. Entonces, lo que ahora mismo estamos haciendo es una monitorización, ¿no?, de ver cuáles son las empresas que están pidiendo rescate. Y en el caso de, o sea, si en el caso del Banco Central Europeo, pues estamos viendo grandes empresas de diferentes sectores. Estamos viendo a BMW, estamos viendo a Airbus, después empresa y también grandes empresas energéticas. Entonces, para nosotros lo más importante es hacer un seguimiento, ¿no?, de estas empresas y poner sobre la mesa de que no deben poder optar a este tipo de rescate, no solamente por la parte de que no forman parte de la transición energética que queremos, sino de que realmente lo que están aprovechando ahora mismo seguramente es poder sufragar deudas que ya tenían anteriormente, para poder hacerlo a través de estos mecanismos, ¿no?, facilitados desde dinero público y garantías públicas. Entonces, nosotros ahora mismo creemos que es importante centrarse en esta parte de financiación para intentar cortar de raíz de que puedan seguir obteniendo los beneficios que tenían. Y viendo que Joao, ¿no?, ha puesto una pregunta en el chat. Pues el tema del Midcat, que es un gasoducto, ¿no?, que tenía, era la tercera interconexión entre el Estado español y Francia, y pasaba por Cataluña. Entonces, lo que pasó ya
hace un año y medio prácticamente, en enero del 2019, es que tanto el regulador de la energía en el Estado español como el francés lo que hicieron es no permitir no iban a permitir la financiación de este proyecto con dinero público, y por lo tanto eso lo que hizo es que las empresas promotoras pues entonces retiraran el proyecto, y lo que hemos conseguido es que ahora en la cuarta lista de proyectos de interés común, ¿no?, la PCI list que se elabora desde Europa, pues el Midcat ya no está. Obrigada, José. Luís? Ah, desculpa, tinha o microfone no mute. Então, pronto, só para esclarecer um bocadinho, pronto, realmente nós temos neste momento quantias bastante grandes de dinheiro a ser discutidas, sobretudo a nível europeu, mas mesmo as porções que estão a ser vistas por Portugal acabam por ser bastante consideráveis, com um país pequeno como Portugal. Portanto, nos últimos dias tem-se falado da possibilidade de cerca de 15 mil milhões de euros de apoio à economia portuguesa. Portanto, isso é dinheiro que basicamente dá para fazer muita, muita, muita coisa. Nomeadamente dá para fazer coisas tão simples ou como difíceis, como nós sermos praticamente independentes em termos energéticos. Ou seja, instalarmos tantas renováveis, eólica, solar e mais algumas pequenas coisas, que basicamente quase não precisaríamos de importar energia do resto do exterior. Mas não é isso que está a ser discutido neste momento, nem a nível da União Europeia, nem a nível do governo português, e desconfio que em Espanha será um pouco parecido também. Em vez disso, o que está a ser discutido é, por exemplo, a possibilidade de auxiliar a TAP com cerca de 1 milhão de euros. E nestas alturas, pronto, há aqui alguns comentários, de pessoas que estavam a ver que já fizeram comentários nesse sentido, e a pergunta, por exemplo, é porquê é que não devemos ajudar as empresas portuguesas? Só que, quando nós dizemos que uma empresa é portuguesa, não quer dizer, pronto, quer dizer que ela tem base em Portugal e foi criada cá, mas neste momento o que nós falamos são de grandes multinacionais que têm capital investido por todo o mundo e que muitas vezes não têm grande lealdade ou grande responsabilidade com o país de onde surgiram. Por exemplo, portanto, só para dar um exemplo, a TAP neste momento está também a considerar o despedimento de um número de pessoas que poderá chegar a cerca de 2 mil pessoas. De trabalhadores. Portanto, no caso das refinarias, por exemplo, tanto em Sines como em Matosinhos, poucas semanas depois do confinamento ter começado, já se estava também a anunciar o despedimento de trabalhadores. Portanto, isto são duas empresas da Galp. Ou seja, o que nós defendemos então é investir em atividades económicas, né? Portanto, que não só nos permitam fazer a transição energética, como também permitam ter bons empregos, portanto, empregos de boa duração, portanto, bem pagos, isso é sem precariedade, sendo que trabalho, portanto, investido nas energias renováveis, portanto, ou de toda forma, o mesmo investimento em energias renováveis gera sempre mais trabalho do que essa mesma quantidade no setor das energias fósseis. E, portanto, só para clarificar aqui um bocadinho uma coisa que um espectador também perguntou, que é, portanto, pode ter ficado um bocadinho a ideia daquilo que eu disse algumas das nossas discussões, que nós somos contra o gás e somos contra o hidrogênio, somos contra os carros elétricos e contra tudo. E, bom, o que é que se passa então? Nós não somos per se contra o gás. Neste momento é o próprio planeta, portanto, são os cientistas climáticos e a atmosfera do planeta que nos está a dizer que temos que reduzir as emissões de gases de efeito de estufa cerca de 50% nos próximos 10 anos. Portanto, e o gás é um combustível fóssil. Portanto, nós vamos ter que, a nível mundial, reduzir muito drasticamente a utilização do gás. Portanto, essa é a primeira parte. O hidrogênio pode ter um papel a desempenhar na transição energética, isso sem dúvida que tem. Esse papel seria, sobretudo, nos transportes pesados, portanto, caminhões, autocarros, comboios, o que já acontece até mesmo em alguns países. Portanto, o Japão tem comboios movidos a hidrogênio, a Alemanha tem também alguns. Nós temos uma empresa, como eu mencionei, que é a Salvador Caetano, que produz autocarros a hidrogênio e que está a vendê-los. Portanto, isso são ótimas notícias. Isso é algo na direção que nós queremos ir. Não queremos, provavelmente, estar a fazer instalações de solar fotovoltaico para produzir hidrogênio para exportar para outros países. Portanto, isto tem uma perda de energia muito grande. E, finalmente, os carros elétricos, portanto, individuais.
podem ser precisos em algumas circunstâncias e podem ter também um pequeno papel a desempenhar, no sentido de descarbonizar a economia, não podem ser a primeira opção. Ou seja, nós precisamos de transportes públicos massificados e que estes sejam a primeira opção para a maior parte das pessoas, na maior parte das situações, sobretudo no caso das grandes cidades. Portanto, em Lisboa e o Porto, o carro, o veículo automóvel individual deveria ser uma opção de segundo plano e nunca a primeira escolha na maior parte das circunstâncias. E pronto, acho que temos de estar atentos ao que é que vai ser sugerido nas próximas semanas ou mesmo dias, que vai ter um impacto mesmo muito grande em termos económicos. Pronto, penso que as perguntas estão respondidas. A pergunta que eu fiz está respondida, o João também fez e um dos nossos ouvintes, o Sérgio Esperancinha, também penso que que o Luís já respondeu. Se não temos mais perguntas, se calhar dou por terminada este webinar. José, queres ser algum comentário final? Sí, yo solamente para añadir a lo que decía Luis sobre la pregunta, ¿no? del compañero que nos ha hecho a través de Facebook, de que también es importante de que el marco en el cual nos tenemos que poner para empezar a construir cuáles son las alternativas o cuál es el modelo que nosotros creemos, ¿no? Entonces, nosotros desde l'ODG, ¿no? y con otros movimientos aquí de Cataluña, lo que nosotros creemos importante es en la soberanía energética, o sea, en la soberanía de los pueblos y si hablamos de energía es de la soberanía energética y que, por lo tanto, las medidas que se tengan que tomar o las políticas que se quieren hacer para incentivar se tienen que hacer desde aquí, desde la soberanía energética. Por lo tanto, teniendo en cuenta el modelo energético actual y las tendencias que existen, no solamente por la parte de combustibles fósiles, sino el consumo energético que tenemos, tendríamos que replantearnos si este es adecuado o no. Y lo que sí que tendría que ser necesario es que este consumo energético nos permita cumplir nuestras necesidades básicas. Esto se tiene que asegurar, pero después tenemos que plantear si es necesario entonces un decrecimiento en este sentido respecto al consumo actual. Entonces, nosotros partimos de que esto, de que es un debate complejo, de que no son soluciones de, que decimos en castellano, de corta y pega, ¿no? De que pues sustituimos todos los coches fósiles por coches eléctricos. No es la solución. O, por ejemplo, todo lo que se genera en gas, que se genere en renovables. Pues a lo mejor no, porque los límites biofísicos y materiales que existen que hay en el planeta, a lo mejor no nos dan para poder hacerlo y podrían generar impactos en otros lugares y, por lo tanto, no sería una transición justa tampoco. Entonces, es un debate complejo que tenemos que llevar a cabo. Muito obrigada, José. Luís, queres também fazer considerações finais? Talvez só acrescentar, pronto, no sentido daquilo que o José estava a dizer, portanto, isto é um webinar curtinho, nós não temos tempo para abordar todas as questões, mas um outro problema, por exemplo, que é muito importante em Portugal é a questão da pobreza energética. E quando nós falamos em soberania energética, temos que ter também essa questão em conta, portanto, as dificuldades socioeconómicas que muitas pessoas têm, e sobretudo em Portugal, portanto, um país com baixíssimos rendimentos em termos da Europa Ocidental, em que uma boa parte da população não consegue sequer, por exemplo, aquecer minimamente as suas casas no inverno. E nesse pódio, que é um mau pódio, nós estamos, penso que pronto, varia de ano para ano, mas normalmente aparecemos em terceiro ou quarto lugar dos piores de toda a Europa dos 27 ou dos 28. Portanto, só dois ou três países da Europa do Leste é que por vezes nos ultrapassam. E, portanto, quando falamos em energia, portanto, tem que ser também energia que esteja disposta, esteja disponível para a maior parte das pessoas, sobretudo para os mais vulneráveis. E, portanto, acho que vou deixar aqui nessa nota. Ok, então eu agradeço muito aos dois, muito obrigada pelas vossas apresentações, espero que as pessoas que nos estiverem a ouvir tenha sido útil e esclarecedor para elas.
Eu queria também deixar agora duas últimas observações, não, no fundo apelos, que é assim, dia 6, portanto, vai haver uma manifestação que é resgatar o futuro e também esta crise da Covid-19 veio mostrar que primeiro estão as pessoas e que devem estar, e é uma questão, e acho que estamos todos e mais que nunca de acordo, primeiro as pessoas, depois o lucro. Portanto, esta manifestação vai começar na Alameda, em Lisboa, no dia 6, e vai começar pelas 17h30. Portanto, quem puder, compareça, leve máscara e esteja presente. Outra coisa também que eu gostaria de dizer a todos que nos estão a ouvir e a ver também, é que em relação à luta contra a prospeção de gás, portanto, nas áreas de Bajoca e de Alsbarrota, o estudo de impacto ambiental vai sair, entretanto, não sabemos quando, mas deve ser nos próximos meses, e várias, portanto, várias associações, mesmo a nossa campanha Gás em Depo Atrás, estamos já a trabalhar nisso, e vamos lançar na altura pedidos. Portanto, espero que também estejam atentos e nos ajudem neste combate. Penso que é tudo. Ah, tenho aqui só mais uma coisa, deixem-me ver se é importante. Ah, temos aqui uma outra pergunta, não sei se se importam de responder. Portanto, eu vou ler, está bem? Considerando que Portugal importa 75% da energia primária que consome, qual a forma de reduzir a dependência energética nacional e combater a pobreza energética? Portanto, é o Ricardo Pereira, exatamente, que faz esta pergunta. Se calhar posso dizer só muito rapidamente, porque repetindo novamente o argumento. Precisamos de muitas, muitas, muitas energias, muito mais energias renováveis. Por exemplo, para as pessoas que não tenham muita noção, nós somos um país com imensos recursos a nível solar, assim como Espanha também é, e só cerca de 2%, e estes são os dados mais atuais, da nossa eletricidade é que é produzida por energia solar fotovoltaica. Portanto, logo aqui há uma lacuna enorme que se pode preencher e que devia ser preenchida o mais rapidamente possível. À medida que nós substituímos carvão e gás, neste caso, e eventualmente gasolina, por renováveis, portanto, instalados no nosso território, ou eventualmente alguma eletricidade importada de Espanha, por exemplo, essas percentagens de 75% começam a cair imediatamente a pique. Portanto, é mais ou menos isso. José, queres acrescentar alguma coisa? Penso que não, uma vez que se calhar era o caso de Portugal, não sei se tens algum dado interessante para partilhar? Não, não, não. Bem, então eu agradeço mais uma vez. Não se esqueçam de dia 6, resgatar o futuro, dia 6, na Alameda, às 17h30. Muito obrigada e estamos juntos. Ok, obrigado.